Olha só, gente, 3307-3951, são 11 horas e 14 minutos. Vamos logo falar aqui, porque nesse dia 1º de maio, que é dia do trabalho, não tem coisa melhor do que a gente dar uma super cesta para dar aquele up na tua dispensa, para dar aquela melhorada na tua dispensa, né? Então, quem tá ligando aqui pra gente aí, para querer saber o telefone das cestas Ótica, para poder encomendar a cesta, para dar aquela melhorada na dispensa, põe na tarja aí, Vanessa, liga aí, liga aí. Liga logo para lá e vê quanto é que tá, vê o orçamento. 991-880321. Lembrando que a cesta Ótimo tem 3 tipos de cesta, mas você pode personalizar a sua cesta, tá? E fala com o Ander, quem quiser ganhar aqui a cesta prata de hoje, são 3 tipos, ouro, prata e bronze, mas hoje a gente está sorteando no nosso Agora Premiado a cesta prata. São 11 horas e 15 minutos, a gente vai trazer o primeiro destaque para você que tem do outro lado do nosso programa. Infelizmente, o cantor Júnior, da banda Júnior e Banda, estava em Codajás fazendo um show e foi alvejado com tiros e morreu na hora. Quem vai trazer o destaque pra gente aqui, as informações aqui na tela, é o Juscelio Paiva, que traz justamente aí essa despedida, a comoção das pessoas que estão dizendo adeus para o Júnior lá de Codajás, né? Então a gente vai trazer as informações para você agora com o Juscelio, depois a gente conversa. Solta para mim aqui na tela. Pois é, Marcela Asmar, o velório ocorre aqui na quadra da Escola de Samba Aparecida, na zona sul de Manaus. E é claro, é marcado aí muito pela comoção de familiares e amigos que prestam as últimas homenagens ao cantor Melvino de Jesus Júnior, o vocalista da Júnior e Banda. Ele foi assassinado na noite do último sábado, minutos depois de realizar um show no município de Codajás, no interior do Amazonas, onde acontecia a 30ª festa do Açaí. De acordo com a Polícia Civil, o delegado lá do município de Codajás, Oswaldo Maia, ele começou a ouvir, ainda na manhã de ontem, as pessoas que presenciaram esse assassinato. Além do Júnior, mais 3 pessoas foram atingidas aí pelas balas, sendo que um é um vocalista de uma banda que já foi transferido aqui para a capital. Agora, hoje, nós conversamos aqui com alguns amigos que falaram aí dessa perda também para a música aqui do Amazonas. O Júnior é uma pessoa muito maravilhosa, um coração grande, ajudava, tanto é que a banda, ele ajudava muitas pessoas na banda, que são, vamos dizer, empregados, modo de falar. O carnaval perdeu também uma grande banda, um grande músico, porque sem ele, gente, vai ficar difícil. Ele é conhecido não só em Manaus, mas no Amazonas inteiro, por cada interior que a gente passou, tocando junto, e o sobrenome dele era sempre como aquele jeito contagiante dele, né, que fazia todo mundo rir por cada besteira e piadas que eram involuntárias, mas que eram muito importantes para o nosso convívio na banda. Eu toquei com ele 7 anos, né? Então ele morou na minha casa, minha mãe também tem o Júnior como um filho. E aí hoje a gente relembra tudo que a gente viveu e que a gente queria deixar só as coisas boas que ele, né, ele fez para todos nós. Olha, Marcela Asmar, com relação aí à suspeita da autoria e motivação do crime, ontem a Polícia Civil disse que já começou a investigar, mas ainda não tinha pistas. Porém, a Polícia Militar levantou aí 2 hipóteses para o assassinato. Uma delas é de crime passional, de que o Júnior teria tido envolvimento com a namorada de um traficante lá do município. Outro já se fala que o envolvimento de um próprio policial nesse assassinato, mas ainda são informações muito prematuras, segundo o delegado, porque as investigações estão no início e no decorrer dos dias deve aparecer novidades aí com relação a esse caso. O corpo do Júnior, como já dito, chegou ontem aqui na capital. O velório segue até 1 da tarde, quando está previsto o enterro no cemitério Tarumã, na zona oeste aqui da capital. Então, como os amigos mesmo relembram aqui, é uma perda para a música do Amazonas. O Júnior, que foi um dos revolucionários do axé aqui no Amazonas, né? Já que nós somos aqui um município conhecido, né, que é a capital, mais pelo forró, mais pelas toadas, e o Júnior revolucionou também com o axé, e realmente é uma perda para a música do Amazonas. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Ele cantava axé, ele cantava samba, ele era uma figura animadíssima,
uma figura que sempre fazia parte dos nossos carnavais, do nosso samba, em festas que, de época carnavalesca, ele sempre estava presente. É, o Cristiano Loureiro, que sempre ajuda a gente aqui também no comentário, aqui nas informações do programa, me disse que o meu vino de Jesus Júnior, ele era de Anori, ele já era formado em odontologia e também prestava esse serviço lá em Codajás, além de ser cantor, além de ter a banda, de levar muita alegria para as pessoas, ele também fazia o atendimento odontológico em Codajás, já trabalhando como odontólogo. E infelizmente a gente tem essa especulação. O Júnior, ele é casado, tinha filhos, 9 filhos ao total. E a gente tem realmente essa especulação da polícia nessas primeiras investigações, que podem mudar, porque a gente acompanha um inquérito policial cheio de testemunhas, de apurações, de provas que são levantadas pelo delegado. E a partir dessas provas é que se vai chegar a autoria do assassinato do Júnior. Agora, o Juscelio trouxe aqui as informações, que realmente existe essa especulação de que ele teria uma namorada lá em Codajás, para dor da família, porque ele era casado, e que essa namorada ou era esposa, era ex-namorada de um traficante ou era ex-namorada de um policial. E ele foi realmente morto a partir de um crime passional. Aquele crime que é movido por emoção, por paixão, por amor, por ciúmes, né? Então a gente traz aí para você essa informação. Foi um baque, foi um choque para a música, um choque para quem toca na cidade, para quem vê, sabe que axé e samba faz parte aí desse momento alegre de todo mundo que vai para a festa, essencialmente na época de carnaval. E o Júnior, infelizmente, deixa saudades e deixa muitos fãs condoídos, sofridos. As pessoas que conviveram com ele, as pessoas que viveram com ele, estão extremamente abaladas com essa morte trágica. Mas, infelizmente, quem está no mundo, né, a gente infelizmente diz que está correndo esse risco. E aí a polícia vai investigar e vai trazer as informações para se tentar chegar à autoria da morte do Júnior, que tocava no Júnior e banda, infelizmente. São 11 horas e 21 minutos, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente segue trazendo informações do interior. Em Lábrea, detentos fizeram um motim no fim de semana e no Careiro, na região metropolitana, 6 presos fugiram. Quem vai trazer os detalhes para a gente aqui na tela é a repórter Priscila Gama. Priscila. É isso mesmo, o motim iniciou por volta das 3 da tarde de sábado. Segundo os internos da delegacia de Lábrea, onde funciona como presídio, eles querem modificações nos procedimentos para as visitas íntimas e também melhorias na alimentação. Não houve mortes, mas alguns internos ficaram feridos e já foram atendidos por médicos. Essa confusão toda durou 20 horas, mas a situação por lá já foi controlada. Revistas são realizadas para evitar outras ocorrências. Agora, um outro caso foi na delegacia do Careiro, que também funciona como unidade prisional. 6 detentos fugiram da carceragem logo após cerrarem as grades de ventilação. A Polícia Militar também informou que as recapturas já foram iniciadas. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigada, Priscila. Você viu ali que eles usaram uma Tereza, né? A Tereza é aquela corda que de lençol que eles acabam amarrando para poder fugir. Então a gente vê mais uma vez aí uma outra Tereza ocasionando aí, ajudando na fuga desses presos. A exemplo do que também aconteceu na Raimundo Vidal Pessoa aqui em Manaus, onde eles também fizeram uma Tereza para poder fugir. Alguns presos foram liberados, já foram recapturados na hora, 4 presos foram recapturados. Um outro foi lá foi receber o atendimento médico e um ainda está foragido. São 11 horas e 23 minutos, você que acompanha o programa da comunidade, vamos trazer informações aqui, olha. A Polícia Militar do Amazonas, por meio da 2ª Companhia Interativa Comunitária, impediu a tentativa de fuga da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, que fica ali no centro da cidade, né? De acordo na zona sul da cidade. De acordo com informações passadas pela polícia, na madrugada de domingo, o supervisor da área, o aspirante Cleiton Santos, aspirante PM Cleiton Santos, recebeu a denúncia que que detentos estavam tentando fugir e estavam agachados fora da cela. Com apoio da Força Tática e demais viaturas da 2ª SICOM, eles chegaram ao local e, após conferência dos detentos, foi constatada que nenhuma fuga havia sido realizada. Mas dentro da cadeia pública havia 2 celas com cadeados e grades cerrados. Olha aí, ó.
cadeados e grades cerrados. Olha aí, ó, para você que tem do outro lado. Mais uma. Na semana passada, nós trouxemos um caso realmente de fuga que acabou sendo efetivada, mas impedida já do lado de fora da cadeia pública. E a gente traz aí mais um caso dessa tentativa, nova tentativa de fuga, que foi impedida até mesmo do preso sair de dentro da cadeia. Porque no outro caso que a gente trouxe para você, os policiais conseguiram impedir dentro do veículo, cercaram o veículo acabou caindo num buraco ali, sei lá o quê, e aí conseguiram recapturar os presos que fugiram naquele momento. Um, se eu não me engano, ainda está foragido. Três foram detidos imediatamente, um foi atendido no hospital porque foi baleado, tal do passarinho, e um ainda estava foragido. E o que deu a fuga, o que estava conduzindo o Fiat vermelho, o que deu a fuga foi preso também, porque deu fuga, ajudou na fuga aí desses presos da Raimundo Vidal Pessoa. A Raimundo Vidal Pessoa foi reativada em janeiro. É uma cadeia que não tem estrutura para manter esses presos. É uma cadeia já muito antiga, ia virar aí prédio histórico. E infelizmente aí eles ainda estão dentro dessa cadeia pública porque não foi providenciado um outro destino para esses presos. Lembrando que esses presos que estão na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa estavam ameaçados de morte na rebelião que aconteceu em janeiro de 2017. 11h25. Vamos lá, você que está acompanhando o programa da comunidade, tem dica na tela do agora para você. Vem cá comigo, vem, porque a dica é comigo. É aqui para você ter qualidade de vida. E é dica nova, presta atenção, vem cá. Gente, olha só, se você ou sua família sofre com os sintomas da tosse, com secreção, o melhor é tomar Sedavan Xarope. Sedavan Xarope é um expectorante adulto e infantil com tripla ação. Sedavan combate a tosse, elimina a secreção e diminui aquela irritação chata na garganta. E tem mais, Sedavan Xarope possui sabor bem gostoso, agradável e não contém açúcar, sendo também indicado para quem tem diabetes. Sedavan Xarope é produzido com as melhores substâncias e por isso age muito rápido na eliminação do catarro, descongestionando os brônquios e as vias respiratórias. Agora você já sabe, para acabar de vez com a tosse com catarro, Sedavan Xarope. Sedavan está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Agora, ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Sedavan. Sedavan, o novo produto da nossa querida Divicon. Olha só, gente, são 11 horas e 26 minutos. A gente vai trazer informações para você daqui a pouquinho, depois do intervalo. Uma botija de gás explode, deixa pelo menos 5 pessoas feridas. Uma mudança. O dono da casa estava fazendo uma mudança, acabou deixando escapar gás e deu essa tragédia toda. Ninguém morreu, mas tem 5 pessoas feridas. É já, depois do intervalo. Música.